Fala pessoal, vamos continuar aqui a jogatina de Mortal Kombat Shaolin Monks, que de onde a gente parou, né, na última jogatina, que eu peguei a espada que a estátua derrubou, né, e agora a gente vai dar continuidade aqui. Tem que passar por esse portão aqui e derrotar esses dois zumbis aqui. E vamos passar. Shang Tsung! A história se passa entre o Mortal Kombat 1 e o 2, né? Até o Shang Tsung do Mortal 2. You waste my time. Your souls aren't even worthy additions to my power. Kill them! We have to destroy the soul tombs. Hmm.
Yeah.
Please!